Olá, galera linda e abençoada, tudo bem com vocês? Gente, hoje estou aqui na Cacau Show, dentro do Shopping Parque Dom Pedro de Campinas, para fazer comparação de preço de ovos de Páscoa 2024. Se você gosta de vídeos assim e quer receber mais vídeos igual a este, eu já convido você a se inscrever e deixar o seu joinha. Então, sem mais delongas, bora conferir os primeiros achadinhos de Páscoa. Pessoal, vou começar com essa coleção aqui dos ursinhos carinhosos. O ano passado eu não consegui achar, mas esse ano, olha só, tem bastante fofurice, viu? E eu vou começar com o ursinho carinhoso. Eu vou mostrar aqui na caixinha pra vocês. São pantufinhas e também, olha, tem os ursinhos também em ursinho. Então você pode escolher a opção tanto com pantufa ou a coleção de ursinhos. E pelo jeito, esses daqui são os únicos que eu encontrei aqui no Shopping Parque Dom Pedro, viu? Eu vou começar aqui com a pantufa. A pantufa vem acompanhado com um ovo de Páscoa, com um chocolate de 180 gramas. Quem tem cacau lover é sempre bom, porque você paga R$139,99. Aí tem o azulzinho, tem o no rosa também, que tá bem fofinho. É tamanho, tem os tamanhos aqui, ó, o par, que é do 26 ao 31. E aqui tem os ursinhos bem fofinhos, né, que dá pra vocês colecionarem. Todo ano, tô vendo aí que a Cacau Show, acho que investiu nos ursinhos carinhosos, né? E ó, vem acompanhado com ovo de 180 gramas, mais o ursinho, por R$99,99. Tem no verde também, bem fofinho, né? E o azulzinho, que é logo aqui em cima. Continuando já no setor de crianças, né? Porque quem é o beneficiado dessa Páscoa sempre são as crianças, né? E aqui, ó, tem as belas também, que vem acompanhado com o ursinho, que é um estojo unicórnio. Vem um ovo de 160 gramas, por R$79,99, pelo Cacau Lover. E quem não tem Cacau Lover é R$84,99. Gilfit. Tem aquele gatinho também, que é em pantufa. Ele vai do 32 a 38, tamanho G. Ele vem acompanhado com um ovo de 160 gramas, mais a pantufinha, por R$149,90. Esse daqui também eu vi o ano passado, eles estão dentro de um vidro, por isso que tá meio difícil de mostrar pra vocês, ó. Vem acompanhado com um fone, né, de ouvido. E mais o ovo de 200 gramas por R$139,99. Logo aqui embaixo tem o Choco Monstros também. Esse ano, olha, vem é uma mochila, né, monstruosa, que vem acompanhado com o ovo de Páscoa de 160 gramas por R$99,99. Essas são as cores. Aqui tem a mochila do Pernalonga, de 160 gramas, vem o ovo de 160 gramas, por R$119,99. Esses fantochinhos também, do dinossauro, olha só, esse ano veio, é novidade também, né? Ó, é um ovo acompanhado com ovo de 160 gramas, tá saindo por R$79,99, e a mochilinha. Também eu já encontrei o ovo de Páscoa Pistache da Lanute, que o ano passado estava bem difícil de encontrar, né? E esse ano eu já encontrei ele, ó. Ele é de 400 gramas, ele é todo trufado no pistache, com aquele creme que todo mundo tem água na boca, né? Ele tá saindo R$119,99. E o Dreams, de 1000 folhas, ele tá saindo R$89,99.
Aqui tem um gourmet, um ovo para corte, né? Ele é de... quantas gramas? 350. Ele é de 350 gramas e ele tá saindo R$74,99. E ainda da coleção Dreams, eu encontrei ele tanto no Mil Folhas, brigadeiro, tem creme brulee e também no maracujá. Caixinha da La Creme trufado, 400 gramas, ele já vem pronto, sempre vem pronto na caixinha para presentear, né? Ele tá saindo R$99,99. Aqui também tem o La Creme menorzinho Kids de 160 gramas, ele tá saindo R$39,99. Esse daqui é daquele que vem acompanhado uma surpresinha por dentro, que no caso é uma caneta retrátil. Essas canetinhas, pessoal, olha só, vem acompanhado com as vaquinhas em cima, deve ser muito fofo, né? E aqui, ó, ele vem acompanhado, ele tem aqui da Looney Tunes, né? Também, o Looney Tunes, ele é um ovo explosivo. Vamos ver se ele tem algum brinde aqui dentro. Olha, pessoal, eu acho que não vem o brinde, viu? Mas ele é um ovo explosivo, ó. Ovo de chocolate ao leite com açúcar carbonata. Então deve ser aquele que explode na boca, né? Que faz aqueles estralinhos. Esse também tá saindo R$39,99. E aqui, ó, tem o ovo Miau, que todo ano tem. Ele é de 200 gramas, tá saindo R$49,99. Aqui tem um Chocomonstro também. Olha, ele vem combinado com bloquinhos de nota. Então tem duas opções aqui para escolher. Olha, vem o verdinho, o roxinho. Esse tá saindo... na verdade, ele vem três modelos, viu? Esse aqui é um Chocomonstros, que vem três modelinhos de bloquinho. Ele tá saindo R$50 também. E antes de encerrar esse vídeo, eu vou mostrar para vocês a coleção do Harry Potter, né? Todo ano também a Cacau Show tem, faz questão, né, de colocar novidades para todos nós que somos fãs deles, né? Olha só, então vou mostrar aqui para vocês, olha, acompanham esse enfeite e eles são aqueles, parecem uns chocolatinhos, olha só, vem 8 brasões, na verdade é o brasão, né, um chocolate, um brasão em forma, um chocolate em forma de brasão. E vem acompanhado com a carinha dele. Ele tem 120 gramas e tá saindo R$69,90. Aqui tem a outro personagem, Harry. Estes foram os achadinhos de lançamentos aqui na Cacau Show de Campinas. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!